Bem, mano. Então, rapaziada, eu tô aqui em Alphaville. Eu vou pegar e vou mostrar aqui pra vocês um caminho que eu vou fazer. Aí eu vou sair. Eu vou sair lá na Raposo Tavares, mano. Vou ter que passar em Curitiba lá, comprar uma máquina lá pra minha mãe. Uma secadora, sei lá. Incrível. Aí eu vou cortar aqui por dentro, porque dá uns 22 km só. Aí tu já aprende também, mano. Mais um caminho aí, rapaziada. Vai seguir no meu canal aí, rapaziada. Tu vai virar um GPS, cara. Um GPS, rapaziada. Para que dê pra filmar tudo esse rolê, hein, rapaziada. E eu vou andar bem de boinha, mano. Ó, 70. Presta bem atenção, hein, rapaziada. Presta bem atenção. Fazer entrega nesse shopping de verdura, mano. Aí eu abaixo.
baixei assim pra pegar o alface, sabe? E eu tava com a blusona e touca. Então, eu tava com a blusona e eu tava com a touca, assim, sabe? Aí meu cabelo abaixou assim, ó. Aí tampou meu rosto, sabe? Ficou só mostrando o detalhe da barba, assim, ali, né? Aí a mulher pegou e falou: Jesus, é você? Falou desse jeito, bem sério, mano. Falei: eita, mano. Eu falei: que Jesus, você tá doida? Ela falou, mano, foi engraçado, cara. Ela falou: Jesus, é você? Ela falou: nossa, que susto. Tá devendo, né, deve tá devendo, mano. Pra tomar um susto, é pra ficar feliz, né? A pessoa chegar, a hora que a pessoa for ver Jesus, mano, tem que ficar feliz. Não ficar com medo, cara, né? Nossa, a mulher, ela se assustou mesmo de verdade, sabe? Se assustou de verdade mesmo, mano. O povo tá tudo com medo, mano. A hora que Deus vir, mano. Aí o povo vai ver o que é pressão mesmo. Né? Aonde você vai? Aonde você vai? Você tá tendo feira ali, ó. Feira. Tem medo de... Tem medo de... Dessas coisas aí do mundo aí, ó. Vai ver a hora que Deus vir, mano. Aí ele vai ver quem que manda, mano. Quem que manda, mano. Vê se algum homem bate de frente com um tornado, furacão, ou tsunami. Bate nada, mano. Bate nada, agora imagine Deus, mano, que é o criador dessas coisas, né? Que é o criador de nós e de tudo, né, mano? Agora, ninguém bate de frente não, mano. Nunca vai existir, mano. Nunca, nunca. Nunca, rapaziada. Pode ter certeza disso, mano. Vocês veem eu fazendo cagadas, às vezes falando umas coisas erradas aí, mano, mas é que a gente erra mesmo. Pode ir, é nóis. É nóis, sangue bom. Vocês têm que parar aí, seu fiadão. Para aí. Uma placa ali indicando um Raposo Tavares. Pão só, tô com fome, tô com demais, mano. Pelo menos uns 4 pão aí pra sair, tá louco, não dá não. Quatro pão, mano. Mm-hmm.
só frangão assado, mano. Olha, deixa até a moto morrer, mano, colhendo no frango. Também, beagem alta do jeito que tá aqui, vai morrer mesmo. Ó, tá vendo? Não pode deixar a embreagem muito alta aqui, ó. Chegando em casa eu vou mexer, mano. Cuidado, menino, cuidado, menino. Engraçado, mano, isso é louco, mano, é bom demais, mano. É muito bom. Então, rapaziada, nós trabalhamos pra esse tempo, pra comer, mano. Comer, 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 comer. Rapaziada, vocês viram, é lá, tudo caindo para as entregas também, mano. Entrega, rapaz. Entrega, isso aí, mano. Gente, deixa eu marcha. Que eu tava falando aquela hora, rapaziada, pra vocês, mano, lembra aí? Então, rapaziada, aqui, ó, se eu não me engano, aqui é a Estrada das Pitas. Estrada das Pitas. Estrada das Pitas. Ó, Jandira, Tavares, Raposo Tavares. Aqui é 13, hein, rapaziada. Outro dia que eu tava aqui, ó, o
tava tendo perseguição, mano. Um monte de viatura, helicóptero, mano. Mó doideira, rapaziada. Você é louco, mano. Eu falei, nossa, eles estão vindo aqui, mano. É, porque é perigoso. Os caras começam a trocar tiro com a polícia, mano. E aí, como é que faz, mano? Né? É sério, mano. Tem helicóptero, mano. E tava tendo uma parte de viatura aqui, ó. Fechando a rua, mano. Falei, cê é louco, bicho. Ó, você tá vendo aqui, ó? Eu já vim entregar um negócio aqui, ó. Um professor de inglês. Quer ver, ó? Vamos ver. Não lembro qual lojinha que era aqui que ele tava, mano. Não era uma loja, mano. Uma TED, não sei se era a voz. Acho que era aqui nessa loja aqui, ó. Alguma dessas lojas, eu não lembro, mano. Faz tempo. Então, rapaziada, o que eu tava falando pra vocês, mano? Então, eu faço cagada, às vezes eu falo merda aí, mano, mas nem ligando essas coisas aí, mano. Eu falo pra vocês, mano, eu falo pra vocês, mano, de Deus, mano, que Deus é bom, mano, é porque ele é bom mesmo, mano. A gente faz as coisas erradas aí, mas tem que transmitir a palavra de Deus pra todo mundo, né não, mano? Fazer errado e não falar de Deus, mano. Eu sou cada vez, mano, indo pro caminho errado. Agora, às vezes a gente fala errado, vai falar de Deus, mano. Mas Deus perdoa a gente, mano. Deus perdoa a gente. Agora, se a gente ficar fazendo coisa errada e não buscar a Deus, mano, aí a gente tá triste, mano. Ah, aqui pra cima eu já fiz entrega também, ó. Hã? Aqui pra cima também eu já fiz entrega já, mano. É contrato. Então, rapaziada, uma coisa eu falo pra vocês, mano. Escuta as coisas boas que eu falo, mano. As coisas erradas que eu digo às vezes aí, ó. Nem de ouvir, mano. Mas escuta aqui. Mas escuta aqui. Não, mas escuta que eu não falei nada. Porque uma hora eu corri o meu erro. Uma hora a gente corri o erro da gente. Lugar, mano, de paz, fala sério, ó. Mano, esse lugar aqui eu vou falar pra você, olha. Ó o silêncio disso daqui, ó. Ar puro, cê é louco, mano. Tem coisa melhor, mano. Quando eu vim aqui, não tava esse monte de buraqueiro aí não, mano. Você é louco? Olha o perigo, mano. Ó, tá vendo as placas indicando ali, ó? Cotia, Raposo. Rapaziada, eu tô falando assim, tipo, se você erra uma vez, mano,
e tenta corrigir seu erro é uma coisa. Agora se você faz coisas erradas aí, ó, e não tenta corrigir o erro, mano, isso aí a tendência é piorar, mano, tá entendendo? A tendência é piorar, mano. Você vai continuar errando, né? Mas não vai ser uma coisa assim grave, né? Aos olhos de Deus, né? Tem gente aí que começa, eu já vi já, mano, tem gente que faz uma coisa errada. Aí começa, esse negócio aí começa a crescer, mano. Começa a fazer muita coisa errada. Vai piorando o pecado, mano. E com uma hora já tá, nossa, já tá desandado, você é louco, mano. Aí não tem mais volta. Mas é sério, mano, ficar alimentando um pensamento ruim, todo mundo assim, não é bom não. Tem coisa aí que eu falo mesmo que eu falo pra você, que eu tô, já tô de saco cheio, sabe? Já tô de saco cheio, aí tem que falar, mano, que você fica guardando essas coisas aí pra você também não dá certo não, mano. Eu pego e falo mesmo, eu falo pra minha moto aqui, ó, tá vendo? Falo pra ela. Eu falo, mano, tem que falar, algumas coisas tem que ser dita. Olha, eu ia pegar o papel dele, mano. Ele nem tinha. Ó, o cara mexendo no celular, tá vendo? Aí, ó, que nem, ó. Já tô falando no modo do cara, ele tá mexendo no celular, tá vendo? Você viu onde ele foi com o carro ali? Eu não sei se a família pegou. Ele já tava. Já tava invadindo outra faixa, mano. Tá vendo, ó, a merda de uma música dessa daí não podia nem ser tocado, mano. Isso é louco. Falta de respeito com as mulheres, mano. Isso é louco, mano. Ah, não vai gostar do que eu vou falar, né? Mas é real mesmo, mano. Tô obrigado a ficar ouvindo uns palavrão aí, isso é louco. Deixa pra lá, aqui eu ouvi essas coisas, só começar a ouvir essas músicas aí que só fala bobinha, mano. Tampa a orelha, tampa as orelhas, mano. Tampa as orelhas. Aqui, rapaziada, tá vendo? Raposo Tavares, rapaziada. Eu falei pra vocês, mano, que ia sair aqui, mano. Chinela, mano, chinela. Ô, eu nem entendo os caras, ó. Ó, vou falar pra você, ó. Já tô falando mal dos caras, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Mas é, o cara vai entrar, mano, na rodovia, ele tem que acelerar, acelerar o bagulho. Não entrar 40 por hora, mano, é muito ruim isso daí, ó. Vou trocar de faixa, acelera o carro, mano, acelera a moto, tá vendo? Trocando de faixa, acelera. Agora tu vai trocar de faixa e parar o bagulho. Thank you.
caraca tá aí na moto, mano. Corra! Corra, menina! É, rapaziada, já estamos se curtindo, ó. Se vocês gostam aí do meu canal, mano, compartilha, mano, pra meu canal crescer, rapaziada. Rapaziada, vou finalizando o vídeo aqui, ó. Espero que tenham gostado aí, ó. Tamo junto, fiquem com Deus, hein, rapaziada. É nóis na fita, rapaziada.